No meu caminho nas artes, nos finais dos anos 60 e 70, encontrei, ao longo do meu percurso cheio de dificuldades, por várias vezes, condições ideais para fazer uma carreira, sobretudo quando vivi nos finais dos anos 70 em Nova Iorque. Mas, de facto, nunca me interessou fazer uma carreira, já que sempre senti a necessidade de privilegiar a liberdade total que me permitisse refletir sobre aquilo que ia fazendo, cujas imagens, em parte, vão sendo aqui visíveis. Creio que a arte não terá verdadeiras funções, o que não é impeditivo de ter a capacidade de levar a um diferente modo de ver, pensar e compreender. O que me parece ser essencial a qualquer sociedade atual em permanente mutação. Acredito que todo o autor que inova põe o saber estabelecido e o respectivo entendimento em questão e, consequentemente, conduz a um diferente modo de ver, pensar, compreender. Hoje vivemos num tempo de velocidades, com pouco tempo para refletir e recorrer à memória, que traz o passado para o presente, que enriquece e ajuda a ser. Como Giorgio Agamben muito bem disse, ser contemporâneo não significa aderir, ser mimético do nosso tempo. Paradoxalmente, é distanciando-se da atualidade que se apreende melhor esse presente e se é verdadeiramente contemporâneo. Falamos de tempo, mas afinal o que é o tempo? Num sentido mais comum, entendemos o tempo contendo um passado, um presente, um futuro, coisas imprescindíveis à história. O tempo é como um símbolo que figura na relação entre os humanos. Para Albert Einstein, passado, presente e futuro são apenas e unicamente ilusões. Este eminente físico e matemático, embora fora das fórmulas mais comuns, não deixou de referir o tempo que associava ao espaço, um tempo cósmico com origem no universo. Um tempo associado ao espaço, uma nova entidade, curvatura espaço-tempo, que podia ser distorcida em função das magnitudes de forças da gravidade e da velocidade. Já para Kant, tempo não será mais que uma característica humana de receber informação por meio dos sentidos. De facto, para Kant, tempo não existe como realidade. Mas para Hegel, o tempo é o pensamento do devir. Creio que o pintor não tem de se preocupar com o tempo, no sentido de passado, presente e futuro, pois conserva-se a memória do passado no presente, que passa e já é futuro. De facto, o pintor tem o seu próprio tempo, onde o espaço-tempo se adequa um ao outro, num plano fixo, mas que conduz ao movimento quando se reinventa no campo próprio do ato de pensar, onde o tempo manipula a própria ação deste. O pintor reflete a esculpir esta matéria bruta, o tempo no espaço, onde deve encontrar a sua própria identidade. Enfim, o tempo está ligado ao pensamento a que, em permanência, o homem tem necessidade de recorrer e associar. Como tenho repetidamente referido, tudo o que vou produzindo é um desafio à nossa sensibilidade, à nossa razão, à inteligência e à intelectualidade. Como dizia Pessoa, não consigo ver sem pensar. Vejo que o que fiz e vou fazendo confronta postulados definitivos, provoca o pensamento de cada um, induz à investigação para em seguida se formular uma nova reestruturação simbólica.